Aí, ó, como vocês podem ver, essa daqui ainda tá aqui. O motor, esquece. A BM lá saiu, agora entrou esse aqui. Vamos lá ver o que aconteceu nesse aqui. Aí, ó, aquele lá precisou retirar o câmbio. Se liga só no que aconteceu. Ó, parece que tá inteiro, né, ó. Quebrou a carcaça do câmbio, pai. Olha os cupins de ferro no bagulho. Ferramentinha aí, ó. Zarrava, hein? Esse polo aqui, ó, que a gente reclama de vazamento. Vou já mostrar pra vocês onde que é. Essa ferramenta aqui é o seguinte: você tem que tampar aqui, ó, por exemplo, ó, que nem aqui. Eu tampei aqui porque a fumaça tava vindo e vinha tudo pra cá. Então eu tampei aqui, ó, aí deu pressão lá embaixo. Eu vou mostrar pra vocês aí como é que ficou a pressão lá embaixo. Onde tá saindo fumaça, ó. Tá saindo isso de fumaça. Imagina o tanto de óleo, hein? É, olha lá. Tá vendo? Olha aí, ó, de outro ângulo, ó. Aí, rapaziada, estamos com esse polo aqui, ó. Tá falhando o cilindro. Passamos o scanner que ele nos indicou falha de combustão no cilindro 3. Estamos pegando aqui o sinal de ignição da bobina. Ó, essa aqui é a bobina 1. Essa aqui é a bobina 2. Agora eu vou com a bobina 3, é indicada. Ó, tá vendo que o tempo de queima, o tempo de centelha dela tá bem menor, né? Agora a gente vai fazer um teste prático aqui. Vamos mudar essa bobina pra cá e ver se do terceiro cilindro muda pro segundo, certo? Bom, então é isso, invertei umas bobinas aqui, ó, a terceira para a segunda. Vamos analisar o sinal. Aqui é o sinal do primeiro cilindro, aqui é o sinal do segundo cilindro, que é a bobina terceira, né? Ó. E aqui o sinal continua, ou seja, a falha continua ainda ali no cilindro 3. Agora a gente vai em cima das velas. Vamos fazer também um teste prático, inverter a vela daqui para cá e ver se esse sinal muda. Se o sinal mudar, se a falha for para esse cilindro, a gente já condena a vela, certo? Ó. Aí, ó, acabamos de inverter as velas, certo? Ó, vamos repetir o teste aqui, certo? Primeiro cilindro, vamos lá. Terceiro cilindro, olha agora como o sinal do terceiro cilindro ficou lindo, papai. Olha o do segundo, certo? Então é isso aí, invertemos a vela, ó, o sinal. A falha agora foi pro segundo cilindro. Então vamos trocar vamos trocar a vela, né? As 3 velas, joguinho de velas, e tá mostrando aí de novo o sinal. Bom, aí, turma, chegou as velas novas, certo? As velas de iridium, certo? Lembrando que essas velas aqui, esses motores TSI, você tem que botar o torque específico, tá? Vou botar o torque específico porque essa rosca dessa vela aqui, ó, tanto a rosca da vela quanto do cabeçote, ela é guiada. Então esse motor foi projetado para o eletrodo da vela ficar de frente pro bico, certo? Para ter a queima perfeita. Então você tem que dar o torque correto aí. Aí, rapaziada, estamos aqui com a doutora IE, ó. Velas de ignição, apertar com 22 Nm, certo? 2 kg, 2,2 kg. Isso aí. Aí, rapaziada, trocamos as velas, vou mostrar pra vocês, ó. Esse é o sinal de ignição do primeiro cilindro. Agora vamos pro segundo cilindro. Agora lembra do terceiro cilindro que estava falhando, que estava ruim, ó lá. Olha o sinal agora, bonitinho, perfeitinho, tá vendo? É isso aí, rapaziada, é assim que se conclui um diagnóstico, né? Eu costumo trabalhar assim, certo? Eu vou por eliminação. Eu vi que o sinal aqui estava errado, inverti a bobina. Se o sinal mudasse, provavelmente era a bobina, né? Pô, troquei a bobina, o sinal não mudou, continua a falha aqui. Então beleza, vamos trocar a vela. Pô, trocamos a vela, jogamos pra cá, a falha veio pra cá. Então tá concluído que o problema era a vela, certo?
E é o seguinte, se caso eu trocasse a vela e continuasse a falha aqui, aí poderia ser uma falha de bico, rapaziada. O bico não tá injetando, a queima não tá legal, entendeu? Mas a princípio esse carro tem injeção direta, né? Os bicos é mais chatinho de arrancar. Então aqui, ó, sem desmontar nada, quase nada, né? E preciso aqui, ó, vendo o sinal, vendo o que tá acontecendo, certo? A gente consegue matar o defeito. Por isso que é bom você ter ferramenta e conhecimento. Aí, ó, Santa Fé, ó, arrancando o corpinho de válvula para fazer limpeza, certo? O corpinho de válvula aí, ó. Vamos fazer uma limpeza nesse corpo, limpar o radiador também. Aí, ó, moto Peugeot 1.2 Puritec, fazendo um zumbido com o carro ligado. Se acelera, ele faz aí, ó. Trocamos a correia dentada pra ver se era ela. Mesmo assim não resolveu. Olha o pescador como que tá, ó. Cheio de limalha da correia dentada antiga. Correia dentada velha, né, ó. Aí não tem como, né?